Gastão responde número 4, 3 de abril, quase 6 horas da tarde. Polêmicas nossas da semana foram duas. Primeiro, matamos o CJ Ramone. A gente não matou, a gente esqueceu dele. Foi mal. Desculpa, gente, fãs de CJ. A gente falou de todo mundo que tinha morrido, estava totalmente embargado. Era o terceiro programa gravado naquele dia, não é fácil não. Então, a gente esqueceu dele, foi mal. E a outra polêmica foi a entrevista de Regis Tadeu. Logicamente, a gente tem uma postura por aqui. Primeiro, aqui é um canal que a gente gosta de entrevistas. A gente gosta de ouvir pontos de vista, outras opiniões. Então, quando mandam ofensa sem argumento, a gente vai bloquear mesmo. Mandou comentário político? Aqui é a política, a gente não é nada, eu odeio política. Então, não adianta falar que a gente é isso ou aquilo. A gente não se interessa mesmo por política. Nosso papo é música. O Caso Gastão é a casa da boa música. Agora, eu vou ler alguns os últimos comentários que chegaram. Primeiro eu vou ler os comentários referentes ao Revelera dos Ramones, que foi a terceira parte. A gente fez três partes, botou várias entrevistas de arquivo. Eu tinha entrevista em 92, 94, 96. Primeiro comentário, obviamente: vocês mataram o CJ! A gente esqueceu dele. O CJ foi muito gente boa, desculpa, cara. Aí tem uns caras assim, super vacilo, mano. O programa tava bom, vocês pisaram na bola. Não é tanto assim, a gente esqueceu, velho. Pedidos de Revelera eu não vou ler. Tá, tem um monte de gente pedindo banda aqui. A gente já tem uma lista aqui pra fazer gigante. César A, o único canal que eu dou like antes de ver o vídeo. Dimas Mutzenberg, amo o Pleasant Dreams, é um disco injustiçado. Pleasant Dreams, disco dos Ramones, pra quem viu o nosso especial. Eu amo também, tem uma das músicas que eu mais gosto, que é o You Want the Airwaves. Aí já tem um cara, eu falei assim, eu não gosto de XXX Sensation. Cristiano Strucker, Gastão pisou legal na bola ao falar que XXX Sensation é ruim. Na minha opinião, é a melhor dos Ramones. Fio, é questão de gosto, não é pra ofender ninguém. Metade das bandas que eu gosto e metade das músicas que eu gosto, ninguém gosta, todo mundo critica, mas tipo, eu não vou ficar bravo por causa disso. Cada um ouve o que quer. Essa é a grande liberdade. A Raíza Trancoso, não se esqueçam do CJ, inclusive tá lançando o um álbum esse ano. Que bom que o CJ tá nativa. Ótimo. Roleflex Phone, uma curiosidade, por volta de 83, 84, o Johnny Ramone quase morreu após uma briga com um integrante da banda de hardcore Sub-Zero Construction. É verdade, mas ele foi parar no hospital. Ele compôs Too Tough to Die, tá certíssimo, muito obrigado. Todas essas informações são bem-vindas também. Eu não tô censurando nada aqui, tá? Só tô lendo como sempre. Pepeu Lázaro, CJ também está vivo. Graças a Deus. CJ, nós não matamos você. Roland, The Sheen, deve ser, né? Eu não quero ser enterrado num cemitério de animais. I don't wanna be buried in a pet cemetery. Sou fã de Ramones e Stephen King. Valeu, KZG. Valeu você, meu querido. Vitor Hugo Oliveira, qual será o Revelera número 100? Beatles, Stones, The Who, Black Sabbath, Dio, Led Zeppelin? Black Sabbath com Ozzy. Ai, tem cada história boa, meu amigo. Rendeu três episódios. Três episódios. Não é verdade, Morinho? Você adora sambar também, né, meu bicho? Aqui, ó. Faz um Revelera do Frank Zappa. Esse eu vou ler. Que a gente ama Frank Zappa. O que vai dar é trabalho, né, meu? São muitos anos de carreira, muitos lançamentos. Então, quer dizer, é um trabalho um pouco mais difícil. Beatriz, já foram quantos minutos? Tá cronometrando aí? 4 minutos? Então, ó. Edna Ângelo pedindo o Revelera número 100, o Led Zeppelin. Não, cara. A gente só vai fazer Led Zeppelin quando chegar em 100 mil. Não é o Revelera número 100. São 100 mil inscritos. Por quê? Led é uma das bandas favoritas, uma das principais, a gente quer deixar para ocasiões tipo Pink Floyd, todas essas bandas, tem gente que fala, vocês não lembraram do Pink Floyd? A gente ama Pink Floyd, Led Zeppelin, só que essas bandas a gente vai deixar para ocasiões especiais. Um monte de gente que fala do CJ, meu, engraçado. Vamos ver outra aqui. Beatriz, vou botar a entrevista do Regis Tadeu, vai. Que essa foi polêmica. O que foi, mamorinha? Você quer descer, meu amorzinho? Meu amorzinho, quer descer? Ou quer ficar aqui? Fica aqui, vai. Logicamente, comentários, ele não conhece Manowar, devido àquela polêmica entrevista do Regis Tadeu. Quem não viu, vai ver, que é engraçado. Dois caras que entendem muito de música, muito obrigado. A entrevista foi bem polêmica mesmo, porque o Regis Tadeu é um cara que tem muita personalidade. Ele gosta de expor as opiniões dele com muita veemência. Então tem gente que se ofende, às vezes ele exagera, ele mesmo reconhece, mas eu gosto de saber a opinião dele. Aqui, ó, o João Paulo Skoralik. Não gosto muito das posturas assumidas pelo Regis, mas o cara conhece muito de música e tem opiniões excelentes, embasadas sobre vários assuntos. Por isso que a gente está falando. Você pode mandar recados por aqui e conversar com a gente ou argumentar com embasamento. Não adianta só falar, meter o pau. Isso aí não adianta. Críticas que não são construtivas não servem para ninguém.
É, Fábio Santana, a prova que existe gente interessada em conteúdo de qualidade somos nós, o público que dá audiência aqui. Valeu, Gastão. Tem o meu canal aqui também que busca valorizar a música. Meu velho, manda. Qual é o seu canal? Manda seu canal. Aliás, eu tô convocando aqui todos os canais de rock a entrarem em contato com a gente. Entrem mesmo, a gente tá lutando pela mesma coisa. Então, por favor, vamos fazer que nem eu fiz aí com o Alta Fidelidade, não é verdade, Beatriz? Com Rafa Legends. A gente tá aberto a isso mesmo, tem vários canais bacanas. É, CJ Branger. O Gastão consegue entrevistar personalidades controversas sem fazer parte das polêmicas e manter o papo interessante com boas perguntas e colocações. Acho muito bacana. Muito obrigado, porra. Muito obrigado. É isso mesmo, cara. Me mantém isento. Eu sou entrevistador, né? Obviamente que eu tenho meus limites também para entrevistar. Tem gente que eu não entrevistaria. Mas resto a Deus, logicamente, cara. Jornalista que nem eu. O Walton Hart. O pop brasileiro hoje é o Frankenstein que fede muito. Nunca uma frase foi tão verdadeira. É verdade, né, velho? O pop. Vou botar a Marinha aqui, vai. O pop hoje em dia é uma coisa sem forma, né? Ela tá sem fala, se não parece. Outro dia uma menina virou: vocês são velhos, vocês não querem a evolução da música. Logicamente que a gente quer. A gente só fala assim que um período que a gente se refere aqui no canal, ele foi muito mais fértil, porque as pessoas liam mais. Isso é um fato, as pessoas ouviam discos inteiros, né? As pessoas iam atrás da informação, não tinha facilidade do acesso, que é uma das coisas que deixou as pessoas preguiçosas. Quem mais? É, Guilherme Augusto, o Regis peca pela arrogância. Eu tô lendo aqui os recados em relação à entrevista que a gente fez com o Regis Tadeu, crítico musical, apresentador de TV. É, concordo plenamente com a lógica do pensamento, principalmente sobre a crítica contemporânea, mas a forma de colocar é chula. Por isso que a gente se incomoda, né, Beatriz, com o Regis? Na verdade, porque ele realmente tem uma postura que tem gente que não gosta, mas ele é um cara extremamente interessante, ótima entrevista, muita gente gostou, cara. Gostei muito, muito obrigado. A gente vai sempre entrevistar com liberdade. E a última, tem aqui, ó, discussão do canal. Quantos minutos já deu, Beatriz? Deixa as pessoas ouvirem sua voz. Fala, depois ficam perguntando quem que é a Beatriz. Quem que é a Beatriz? Beatriz é a minha esposa. É a minha esposa. Aqui, ó, vou ler aqui também. Se tiver pedido, tudo bem. Isso aqui é uma zona mesmo. Roney Campos. Fala, Gastão. Faz um revelério do The Cramps. Ótima banda. Sou fã do Cramps, sinceramente. Lux Interior, Poison Ivy, aquele rockabilly desmiolado que eles faziam, gosto muito. Cleidemar Goulart da Rosa, Gastão faz um revelado sobre o Black Flag, Social Distortion, só banda boa, bicho. É, Mark Ramone no Musicals, ok, mas e a parte 3 da história dos Ramones? Fábio Caetano tá perguntando isso. Foi pro ar agora quinta-feira, então fica esperto aí que tá muito legal. Fábio Menezes, The Cure Never? Claro, velho, eu amo The Cure, eu posso falar assim que The Cure é a música do meu tempo. Né? Metade das coisas que eu gosto também era pequeno, assim, nasci em 1966. Então, The Cure, eu tinha 19 anos, 18 anos, ia na balada, comprava disco. Então, Cure, Cult, o gótico em geral é a música da minha época. Logicamente, nós vamos fazer The Cure. A gente tem uma lista para fazer. A gente deixou o programa quinzenal, porque a gente não dá conta de fazer semanal, se a gente quiser fazer uma boa pesquisa. Certo? Porque aqui todo mundo é ocupado também. Que mais? Vai, vou ler quantos mais? Beatriz. Mais quantos? Mais dois? Mais dois. Ela só fica rindo, né? Então, ó. Gerena Alfreda. Olá, queria simplesmente elogiar vocês. Estão fazendo um ótimo trabalho. Está divertido de assistir os vídeos. Muito obrigado. Pô, muito obrigado você. Né, a gente faz com prazer mesmo. A gente ama música. É um ato sagrado. É uma experiência de vida, meu. Gui Ferreira. Opa, mais um inscrito aí no canal. Seja muito bem-vindo, meu velho. Faz um revelar sobre o Def Leppard. Vamos fazer mesmo. Def Leppard é uma banda muito interessante, uma história muito legal. E eu tenho uma entrevista com eles. Entrevistei o Joe Elliott e o Rick Allen, o batera. Pouca gente vê essa entrevista. Última, vai Anderson de Carvalho, alô Gastão, revelera do Pink Floyd. Já falei, ó, Pink Floyd quanto que é? 90 mil inscritos. Essas bandas, Pink Floyd 90 mil inscritos, Rush 70 mil inscritos, Led Zeppelin 100 mil inscritos. Deu? Gastão responde número 4, é isso aí. Continue mandando recado. Vá na nossa página do Facebook e assista os programas. Certo? A gente leva a música a sério, não estão brincando mesmo. Tudo de bom.